gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu estou já aqui com meu espírito natalino. Estou com a roupinha bem folgadinha, bem despojada, como vocês estão vendo, mas tem um grande motivo. Eu vim ensinar a vocês hoje a fazer uma tchan, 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 lareira! Espero que vocês gostem. É mais uma forma de vocês decorarem a casa de vocês para o Natal. Acompanha aí, tá? Que eu vou ensinar passo a passo. Eu usei, gente, uma caixa de televisão. Aquelas caixas grandes, de TVs grandes. E eu fiz ela dessa maneira. Se vocês já encontrarem em casa, vocês podem deixar da altura que vocês quiserem, tá? Mas essas daqui que eu arrumei, são duas caixas com a altura de mais ou menos 80 centímetros. As duas, mais ou menos a mesma altura, estão vendo? A largura tem mais ou menos 30 centímetros de largura. Mas você pode fazer com a altura que vocês quiserem. Se quiserem mais alta, a lareira faz mais alta. Se vocês não quiserem mais baixa, baixa um pouquinho, mas eu acho que é ideal desse tamanho pra cima um pouco mais, tá? E uma terceira caixa um pouco maiorzinha. Aqui eu remendei alguns pedaços da que sobrou daquelas pra poder fazer essa daqui, tá? Essa terceira caixa, ela vai entrar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês mais ou menos como é que vai ficar. É mais ou menos isso aqui, o esqueleto da nossa lareira, tá? As pernas dela e aqui a parte de cima que fecha a lareira em cima. Vamos lá? E o que a gente vai fazer agora é juntar essas três partes. Vocês vão precisar também de papel branco, tá? Pode ser o papel sulfite, que é o papel A4 comum que a gente usa para imprimir alguns documentos. É simplesmente aqueles papéis brancos para poder colocar e colar e revestir ela toda de branco. Ficar toda branquinha, bonitinha. E os tijolinhos eu comprei aquele papel camurça, mas para quem quiser pode comprar aquele papel contact, que ele já vem com adesivozinho. Aqui eu não achei papel contact vermelho, não achei o vermelho, então eu coloquei aquele papelzinho camurça. Ele mede mais ou menos 5 centímetros na lateral e 15 centímetros de comprimento. E esses daqui vão ser os tijolinhos da nossa lareira. Vamos agora montar? Vou ficar do lado de fora lá ainda. E vocês vão tentando ir preenchendo, cobrindo sempre sobrepondo o papelzinho um por cima do outro, para que não sobre brecha. E vai fazendo isso até encher toda a caixa. Bom, gente, eu esqueci de falar pra vocês uma coisinha, só um detalhezinho. Eu usei o papel sulfite e pra colocar ele e revestir todas as caixas, precisei da ajuda da fita durex, tá certo? Precisei da fita durex. Agora pra colocar os tijolinhos, que são esses aqui que eu falei pra vocês, com papel camurça, eu vou precisar da ajuda da cola, tá? Então vamos lá, acompanha aí.
Tentem colocar sempre com um espaço de mais ou menos um dedo entre um tijolinho e outro. A mesma coisa vai ser nas fileiras de baixo. A cada tijolo, 2 tijolos, aqui no meio vocês colocam um terceiro, que é para fazer para dar aquela impressão de amarração dos tijolos que tem realmente nas casas de alvenaria, tá bom? E faz isso por toda a caixa. Não tá ficando linda, gente? Ai, que amor. É só continuar, tá? Daqui a pouco tá pronto. Vamos lá. Pronto, gente. Como eu falei, é só completar. Eu coloquei também, pra quem quiser, que eu acho que ficou até mais real. Deu aquela ênfase de lareira, realmente, tipo, States. Eu coloquei isso aqui, ó. Por trás, eu peguei mais um papelão e fiz o mesmo formato que tinha feito aqui. Coloquei o papel branco e depois coloquei os tijolinhos colados. E depois é só decorar. Eu coloquei assim, ó. Eu coloquei algumas bolinhas que sobraram da minha árvore de Natal. Só fiz decorar e coloquei aqui o pisca-pisca por todo ele. E no final, para dar um toque mais especial, aquele toque de fogo, lareira acesa, realmente, eu coloquei o pisca-pisca passando para a parte de baixo. Eu passei por trás e sobrou um pouco aqui. E isso daqui ligado é que vai fazer aparentar realmente ser aquela chama da lareira. É o fogo que sai da lareira como a gente vê tanto no cinema. Então vamos ver como foi que ficou? Vou apagar para vocês verem, tá? E é essa a nossa lareira. Espero que vocês tenham gostado, meninas e meninos. Um grande beijo. Para quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, dá o likezinho. Para quem gostou, compartilhe o vídeo e até a próxima, meus amores!